pegou na orelha. Existe alguém tiltado aqui já? Ainda não. Ainda bem que eu ouvi um cara sincero. Ainda não. Mas quem é que tilta nessa merda? Pô, mano, o Qualify tem tiltado, velho. Foda. E nego de pro é pior ainda. Eu jogo, é nego com ego muito inflado nessa porra aqui. Mano, eu só tilto quando eu passo uma tal maneira que ele consegue. Aí eu tilto. Eu acho que todo mundo aqui tem direito de passar uma calma, mano. Cada um passa que nem o outro. Lógico, pô. Entendeu? É joia. Só de boa, cara. Não tilto. Se fizer merda, não falo nada, fico bem quieto. Eu também, sou safe. Ah, mas se tu pinar feião, eu vou te dar uma zoada. Tá zoando, não tem problema. Da mesma forma que seu pinado pode me zoar. Tô aqui pra me divertir, mano. Eu vou virar profissional nem nada. Eu tava em 16º na quase no ranking. Papá. Eu começo a perder 3. Espera um pouco 3, aí, mano. Eu tenho 3-4-4. Ai, me fudi, passei de moleque, deu um drible, velho. Porra, melhor atacar o cara, chegar a dar merda. Queria começar de TR, né? Tem que ter um, né, cara? Essa porra é de dessa faca com tétano aí, porra. Tá. Dá um tétano nele, vai. Errou! Caralho, você não deu um teto no cara, mano. Errou! Salve, salve, rapaziada da tribo. Já é. Mano, faz o seguinte, ó. Tá, fica triste. 3 ruas e 2 fundos, velho. Puxear. Eu vou fundo, eu vou fundo também. Vou passar reto aqui na liga. Aqui. Eu vou passar reto, se eu morrer dali, olha. C4 era pra vir fundinho. Pega aqui. Agora, já pegou? Tem rua. Vai, mano, tem vai, rua. Pode ir. Banheiro. Banheiro. Rua. Mel, bom. Mel. Cara, filha da puta. Vou plantar, marca as costas agora. Mais um banco, banco. Banco e lixeira, Tira a cara, tá pra você. Garante, Zé. Boa! Falei que eu tinha dado mel? Mel! Mano, não importa o que seja. Se for
vai todo mundo junto. Não dê arma, porque aqui se tu der arma, fudeu. Fazer uma ganhezinha meio, hein? Tem que 10 na liga agora. Eu vou pegar a liga aqui com o moleque, vai 3 meio. Nem maluco. Vai, vai, vai. Ai, pegou você. Ó, tem em cima, tem em cima, tem em cima. Já foi pro saco. Quebrou. Já foi um. Mano, vou olhar esse fundo. Tá por aqui. Eu vou. Pegar a corda. Banheiro. Mais um costa, velho. Tô miado, banheiro. Isso aí, cara. Agora é eco. Faz a mesma, mano. Fazer ganhei meio aqui, ó. S2 liga, laranja FK. Foi mal, viado. Tava resolvendo a parada. Vou mandar a rua. Banguei. Eu tenho aqui, mano. Caralho, tomei uma HM pé. Dois liga. Dois liga. Boa. Vamos acelerando lá, Tinha liga? Dois liga. Boa. Mais um liga. Dois liga. Pode. Matou um. Zero. Um liga. Última liga? Liga. Vai vir de mech, foda-se em tudo. Olha. Mensagem aqui. Faz um drop pra mim, por favor. Puxa B lá, puxa B. Valeu. Vamos, que eu tô no P90. Vou dominar cimento. Vem todo mundo junto que eu tô no P90. Vai. Aí vocês dois sapão, hein, respawn. Vai lá. Vou bangar por baixo. Entra cimento, o cara dá smoke cimento. Ó, oh, peraí, dá smoke. Dá smoke, velho, atravessou smoke. Tem água já, água. Dois liga, velho, dois liga. Tá bem perto de vocês. Me ajuda, filho. Te ajudar no que, velho? Tá morto, todo fudido. Não concordo. Cara, muito água ali, velho. Não acho, não concordo muito com essas táticas rushando assim de armado, não, velho. Ainda mais ali no sapão, o cara smoke, molotovou e tem que smocar e fudeu, mano. É todo mundo fudido. Então bora fazer uma lenta. Dominar podia, fundo. O que a gente podia ter dominado as posições, matado um, a gente resolvia. Tem avançado aí em cima. Vou bangar. Vai, roxo, troca. Banheiro. Calma. Rua e banheiro. Tá morto o banheiro aí, velho. Porra, dá tiro no scout na cabeça. Rua. Aí eu te falo, não trocar kill, jogar junto, galera. Tem um morto na rua, velho. Tempo bom. Tá na rua ainda. Tem um morto, deve estar indo pro banco, pro caminhão, alguma coisa assim. Ou banheiro. Tá avançado. Tá em cima da lixeira. Oh, jogou muito. O que você tá fazendo atrás do bombe, mano? Cara, a caixada tá do bom. Droponizo. Valeu. Dominar o fundo ali, todo round, velho. Vou pegar a liga aqui, velho. Tô de pump. Sim. Vou comer por cima ali, então. Vai, vai. C4 base. Ó, avançado de novo. Ah, morreu, já tô dentro da liga. Tem cimento na direitinha do cimento.
Tem um barro. Tá, joga junto, tá. Galera. Tá muito espaçado, ninguém tá pensando, mano. Boa, hein? Tá muito tiltado, hein, laranja. O fundo tava lá atrás, amarelo. Pegou o cara. Tem um cimento ainda. Vai com o cara lá, vai com o cara lá. Nossa, o cara comeu costa já. Tá na liga. Valeu, mano. Bom, brother, vocês falaram que eu tô tiltado. Eu não tô tiltado. Eu só tô falando pra jogar dois juntos de dois, cara. Pra trocar kill, pelo menos. A gente tá dando arma à toa. Olha a economia da gente. Tá jogando nada, gente, velho. Vamos jogar junto, mano. Tá certo, tá certo. Não tô tiltado, velho. Ruxa. Liga, hein. Eu vou meio aqui, pela... Não, ruxa, liga pra A, velho. Vai. Subiu aí, velho, tá de Alp aí, ó. Banheiro. Tá no banheiro. Banheiro de Alp. Vamos. Tá no banheiro aí, ó. No banheiro. Ó, oh, cara. O cara andando pra trás me mata, velho. Valoriza, laranja tá nas costas. Valoriza. Vai tomar no cu. Falei, calma, era só jogar pra trás. Não, o cara me pegou de costa. Tinha que ter jogado tudo recuado, não plantou, tinha que ter saído correndo. Não tinha consegue, velho. Tinha cara no caminhão ali já. Pistoletezinha, hein? Como? Tinha um cara no caminhão, velho. Faz a mesma. Tá pulando que nem a perereca, velho. Segura aqui, Branco. Segura aí, Branco. Tem mais rua? Fundo. Tchau no já fundo. Deram back aqui. Recuou já... fundo. Deram back aqui já, velho. Tá lá no lixeira, tem. Ah. Para, mira um pouco aí. Acho que o fundo recuou. Recuou. Atrás do bombe tem um. Boa. Tem um pro fundo aí. Passou pro fundo. Pro fundo. Atrás do bombe. Tô com o bombe. Tô recarregando. Um bombe e um caminhão, talvez. Ou lixeira. Peguei caminhão, o bombe. Ah, que mentira, velho. E do bombe aí, tá morto. Nessa... Ah, mano, que pecado. Eu tirei 88 do cara, velho. Ganhei uma pokebola na cara. Valeu. Mano, vamos dominar a liga esse cimento aqui, velho. Toda hora pra dominar a liga, velho. Então, vamos tu domina a liga, eu vou dominar cimento. Abre o jogo. Vou marcar o sapão. E o cara do cimento tem certeza que ele tá avançado. Vai finalizar pra B, né? Por favor. Pega pé. Peguei um B. Fica aí que ele vai. Vou bangar, velho. Manguei uma. Manguei outra, roxo. Peguei outra. Céu, ops, céu, ops, céu. Alguém tem smoke? Ah, velho, tem sem saída. Tá do bombe? Ah, vai tomar no cu. Pra que lançar, velho? Vocês entregam demais. Caralho, mano, por que que tu vai de lado pra pegar um cara da água sabendo que tem um sem saída? Ah, mano, eu que entreguei, caralho, agora? Não tô falando, caralho, não tô falando que foi você que entregou, não. Tô falando que você fez isso, velho. O cara saiu, mano. Eu pensei que ele não ia voltar, velho.
porra, não, relaxa. Tô tranquilo, tá certo. Toma no cu, mano! Mata um aí, pelo menos, porra. Ah, mano, eu não mudei, velho. Não, aí eu. Retardado? Esse é retardado, esse tem problema. Eu vou mutar já. Matou 7, fez mais nada do que ninguém. A gente que é bom. É multado. Tô avançado. Recuando, ai, pedra. Vou bangar na roxo. Alp no pé na B, velho. Aí, ó, na pedra, velho. Calma, filho, não precisa narrar o jogo, não. Sei que eu tô morto, velho. Banga bomb. Cara, dá smoke aí, ó, retardado. Subindo, hein? Tô vendo os caras. Ah, tem banco. Boa. Boa. Chutado, velho. Faz um aí, roxo. Eu mandei pro cara aí, ó. Tem arma no chão aí, ó. Quatro liga com os caras. Um tá pro cimento aí. Ah, mano. Aí é foda, velho. Ah, mano, os caras matou nós, vocês pararam lá na porta da liga. Bora os caras, velho. Relaxa, mano. Fala não, porque senão o moleque ali vai dar xilique. Travou na porta da liga, mano. Tem que engolir os caras de costas, velho. Ai, ai. Vamos lá, Laranja, na liga lá. Sim, senhor, senhor. Ele não vai fazer a mesma jogada de novo. Não é louco. Ter fundo aí, mano. Já tão dando back já, velho. Melhor virar. Como? Lixe. Ah. Tá bom. Bom. Lá no banco, lá no caminhão, viu? Aí é foda, galera. Porra, abre a boca aí também pra avisar que o cara tava aí, mano. Ah, e eu só adivinho que eu vou saber que o cara tá aí, mano. Tem que parar de tiltar, velho. Joga o jogo. O tempo inteiro. Ele morreu, a culpa é tua, não é minha. Quer criticar os outros, velho. A hora que eu tiver informação eu vou falar, velho. Vocês aprendem a jogar. Só vou te falar uma parada, eu não reclamei que eu morri não, reclamei que eu não sabia. Alguém tinha informação e não passou só isso, bro. O cara também não tinha, velho. Então acabou, cara. Eu não falei mais nada. Mas isso daí é tiltar, velho. Tu morre e a culpa é nossa, olha aí, ó. Tá avançado. Vou invadir essa porra só. Ah, tem aqui já na... Já tem lixeira já, caralho.
cheiro. Não sabe se tá aí. Aí vocês não querem que tilte. Mas 3v1 perder assim, velho, desiste de jogar, mano. Bate o console. Vocês que são level 17, 18 lixo aí, sem mira. Ah, mano, aí não dá. Eu tenho que concordar com o GHR, mano. Não fode. É só recuar, velho. Ah, tem que reclamar mesmo, eu mano. Eu tava morto. Entra na aulinha de reciclagem aí, porque o moleque aí que falou aí que eu tenho que matar um verde aí, só tá plantando C4. Não fode, mano. Não fode. GHR acabou com o jogo, o nego não consegue concluir, velho. Desanima a jogar cotoco. Turn fire. Entra sozinho, né? Ah, não sei nem entrar ninguém. Tóxico e água. Pô, o cara voltou aqui, velho. Tem um pra água, hein, pro tóxico aí. Banheiro, tá perto aí, mano. Vamos lá, vamos perder esse round também, galera. Lixeira. Mas não é possível, os caras estão tacando a Pokébola em mim que tá foda, todo sapão. Não precisa vir 4B, velho. Vou molotovar lá o sapão, alguém tirei da comida. É só lá. Aí, amarelo. Let's go, let's go! Vou ficar aqui pegando informação. Mano, fica 2A, velho. Não precisa pegar informação, velho. Throwing fire! Não é sapão, não rushou rápido. Aí, ó. Pode dar back lá. Pode dar back lá, velho. Não dá não, verde. Tu nem fica aqui, velho. Tem nada fundo não, só decoy. Tá descendo liga, velho. É liga B? Quatro cimentos. Nice. Counter-terrorists win. Boa, boa. O nome disso é jogar certo. Vambora, galera. Vamos perder essa porra, não. Vou avançar cimento no respawn aqui. Quem que tá comigo na... Não sei, velho. Fica aqui, Azul. Fica aqui. Aqui, ó. Tá demole, era avançar cimento, eu corri pro sapão. Fica aí. Fica... Perdi o respawn todo. Não, você tem que mirar aqui, ó. Você tem que mirar aqui na minha frente, aqui, ó. Nada avançado, sapão, é nosso. Tá aqui, tem na rua. Fizeram, aqui, porra. Fizeram eco full, velho. Pode ter liga. Mais um lá no balão. Quebrei do balão. Pode tá fundo. Isso é a posição da Fúria, mano. Cacerato fica de M4 ali, ó, Henrique de Alves, pá, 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 pá. Mata tudo. Ah,
Esse doente veio fundo e fudeu. Não, daí o Henrique escuta, né, mano? Daí marca aqui da... do banheiro. Tem aqui água, tem água, tem... Throwing fire! Fica na minha cobertura aqui, gente. Fire in the hole! Grenade out! Valeu! Ah, cara. Tem aqui já colado aqui, ó. Vai lá, vem, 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 vem. Ah, entrou cimento, mano. Passou um bombe. Tô no redondo. Redondo, último, redondo. Boa, caralho. Boa. MP9 cantou em liberdade. Dá um meio, dropa uma W de alguém. Puta que pariu, falasse dois segundos antes. É, dropa aí. É o drop ainda, pô? É, dropou. Azul, fica na minha cobertura aqui. Tava na entrada da rua, do banheiro. Grenade out! Antes tinha. Volto. Vamos fazer dinheiro aí, galera. Vamos fazer caixa, é isso aí. Alguém arrisca avançar comigo ali no cimento da B? Vamos dominar. Eu tava dentro da liga. Ah, tá. Meu mapa estava de lado. Eu acredito, hein. É o Zé Branco. Ah, o cara marcando a smoke, retardado. Boa. Balão miado. Tem um liga e um balão. Subiu liga, acho que vai iado. Só um A, só um A, só um A.
Me liga. A posição do cara, meu Deus do céu. Miado esse aí. Exótico demais, cara. Tem um drop aqui, velho. Preciso. Valeu. Dropei primeiro da frente aí, velho. Relaxa. Eu tenho uma fama daqui, vai. Deu. Bom, mano, vamos evitar de ruxar a liga, velho. Eu tava sem ar, velho. Aí, agora. Tá entrando lá, já. Na rua aí, perto. Aí, cara. Aí, a porra da entregada. Guarda aí vocês dois, mano. Tá não. Os caras estão ali em cima já, velho. Vai ter que forçar pro reset. Relaxa, braço. Força aí, força. Joga recuado aí, velho. Joga em 3 na A aqui, velho. Tá adiantando jogar de 2? Cozinha. Mas todo mundo liga, velho. Vamos tentar pegar aquela P90 do cara lá. That's a negative. Roger. Go, go, go! No rua aí. Vamos jogar daquela forma que eu estava jogando aqui antes, só pegando informação aqui e pulando no bomb, marcando fundo, beleza? Let's go, let's go! Deixa os caras lá, deixa os caras avançados. Se quiser ficar aqui, ó, no cantinho. Tô sem mole verde. Mental. Laying down smoke. Fire in the hole. Tô sapão já. Muito cego, mano.
Não acertei HS, velho. Marcando um corte nessa porta. Redondo um. Dá pé aqui, Azul. Dá pé aqui na caixa. Mais um sapão. E outro tá para a esquerda do sapão, velho. Aí, ó. Aí onde tu tá mirando, GH? Area out. Tem um bem pra esquerdinha aí. Nós fez a mudo mesmo aí, ó. E outro tava pra direita. É, amiguinhos. Essa daqui foi pro saco. Não, vamos jogar no 15, não força. É. Uma ruxada à torre, a gente se fudeu. Não, não tem nada a ver, velho. Vai. É bala, velho. É. Os caras tá entrando e tá ganhando o X1. Aí. Uhum. Dá, entregar round forçado não é nada, não. Vai ser A. Liga ali. É um rua. Eles estão no rush, mano. Boa. No rush. Aperta aí já. Aí, cara, troca o gemelo. Mais um aí. Tem colete, ó. Não entra nada isso aqui. Dois já. Dois fundo, um entra o caminhão. Um fundo e um plantando. Ah, tem um caminhão, velho. Tá decado, mano. Tomou tiro de. Aí, boa. É do caminhão, velho. Nice. Nice round, galera. Pra recuperar agora, velho. Passa a primeira lá, Rolo, o roxo. Beleza. Deixa eu salvar. Go, go, go! Uma round importante, mano. Tem que jogar recuado. Oh, cara. Throwing fire. Vai ficar solo aí? Canape. Sim, pode deixar. Smoke. Tem liga, subiu liga, várias ruas, acho. Nada sapão de cara. Tá virando, tá virando. Tá pra aqui já. Ah, peguei, cara. Plantando, plantando padrão bem miado. Né? Vai pegar vocês de costa, velho. Bem. Mano, como é que o cara do A consegue estar vivo e os outros da B morrem ali com o cara do A? Isso daí é incrível, velho. Eu tenho MPM, foda-se, cara. B, velho. Passou, passou. Mais um, mais um. Mais um. Tchau. Dá cimento aí, ó. Tem aqui pro parquinho aqui. Então é o último. Tem que ser tomado. Sim, mano. Então, avancei aqui, velho. Cuidado que a porta da liga tá aberta. Aí, tá pelo menos 70. Acertei um tiro nele. Tem um aqui, velho. Mas eu vou ficar aquela posição ali do, da fúria. Incendiary!
Mano, já vou pra A, velho. Vou smocar um aí, se meto pra você. Ah, foi mal. Olha que desgraçado, velho. Nossa, velho, que tiro que eu errei, tem mano. Tem esse velho. Essas flash kill aí que é foda, mano. Não, eu errei um tiro, agora que não tem como, não, mano. Entrou o sapão, velho. Voltou. Ele pegou aqui. E voltou. Tem esse que tem banheiro, velho. Incendiary! Agora, velho. Entrou aí. Banheiro fechou, Jesus. Boa. Incendiary out! Tô certo. Ceguinho. Banguei rua. Rua nada por enquanto, mano. Eu acho que vai ser V, ó. Dois V2. Entrou em dois cimentos. Entrou em dois cimentos, velho. Pega a pé aí, mano. Trabalha junto. Pode estar já, velho. Um cimento, o outro pode estar água, qualquer lugar, velho. Já desceu, gente. Bomba. Aí, ó, no redondo. Aí. Redondo. Redondo, ó. Peguei ar, um. Clique. Cimento. Defusa direto pra ganhar essa porra. Boa, ganhou. Ei, mano. Falei que você ganha direto? Eu não acreditar que tu ia fazer isso. Mano, cuida pra não dar flash kill pros caras aí, velho. Mano, pouco utilitário. Tô sem respawn, viu, roxo? Eu tô sem moto. Aí, velho. Vou banhar a resposta, velho. Pega a pequena. Aí vem a porra da bola. Boa, né? Não veio. Cimento morto. Tem nesse smoke aí, velho. Sim, sim. Tira, cara. Tinha mais um aí pra água, velho. Laying down smoke. Morre não, velho. Boa. Tá, água último, pro cimento aí. Mano, tira a cara que eu tô cagado, mano, velho. Mano, tem dois mortos, velho. Não dá a cara, não. Mano, isso é... Boa, caralho. Boa. Mano, quem bangou ali, obrigado pela banha, velho. Eu sei que eu meti o dedo ali e consegui matar geral, velho. Vou me dar cover no banheiro. Move it, move it. Vamos fazer a mesma lá, a mesma posiçãozinha, só porque eu errei o tiro, galera. Throwing fire! Incendiary out! Pode parar, velho. Subir no nível é pra caralho. Cara, dois fundos e um rua. O tiro fácil é, mano. Muito rua. Me marcando na porra da liga igual um cone. Doente, tá dentro do bomb. Tá banheiro, ó, ali, ó. Tem smoke. Tem smoke e banho. Cara, por que tu não smokou o bomb? Também não entendi, não.
Mano, vocês querem fazer 3A? Não critica, não. Vocês querem fazer 3A? Tem mania de criticar. Vocês querem fazer 3A e 2B, velho? Porque aqui tá não tomando rush, tá tomando rush muito rápido, velho. Então troca, mano. Puxa, puxa, puxa. Não, trocar fica lá, então. Tô sugerindo uma parada na moral, mano. Só isso. Incendiary out. Mano, vou deixar um smoke aqui e vou subir A, velho. O roxo já tá lá, cara. Throwing smoke. Vai marotar na cara do caralho, vai. Deploying flashbang. Canape. Throwing fire. Throwing flashbang. Banheiro Helm. Tem fundo, tem fundo. Porra. Fire in the hole. Grenade out. Tinha um fundo aí. Tô cravando. Fundo pode voltar base, alguma coisa assim? Pode. Porra, tirei 91, cara. Só dar uma dica pra quem tá na B e ficar na hora da rotação. Rotaciona no shield, porque tem sempre um coxinha miserável, velho. Dropei aí, ô azul. Go, go, go! Vai picar sapão ou Zé? Não, melhor não. Blind decoy! Incendiary! Quatro pontos, velho. Sobe lá, sobe lá, sobe vocês dois, pode subir. Ok, sapão aí. Boa. Boa, caralho, mais um, velho. Ah, você baixou. Valeu, valeu. Um indo fundo. Foi o que eu vi. Morri do bombe, velho. Ah, não acredito, cara. Olha esse cara, velho. Estão dentro do bombe? Não entendi nada, galera. 4v2, mano. Do nada caiu o X4 na A, velho. Eles foram seco no cara do fundo? Não sei pra quê, mano. Que seco, velho. O cara tava dentro do bombe lá. Ninguém imaginava o cara tava dentro do bombe. Sim, ele foi seco no cara. O cara pegou todo mundo de lado, não foi? Os dois de lado? Lá na lixeira já, marotado. Sim. Lá. Vou bangar a fundo, pera. Onde é meu já? Fica pé aqui, roxo. É o azul. Tem um pulando lá no banco. A bomba aí, né? Eu smokei do fundo. Voltou véio. Do B, voltou do B. Vem, caminhão. Tô morto, velho. Tem banco. Tem banco. Consegui trocar essa kill, velho. Ah.
certo ali. As malas que eu vou ver pra jogar contigo. Vou marcar um pouco, amigo. We must win. Banguei pro fundo aí, Azul. Banguei. Pega uma pedra. Pé de novo aí pra mim, Azul. Ah, o cara me deu. Vai pegar o pé, cara. Tá fazendo o que aí, né? Marcando o sapão. Vai tomar no cu. Ô, oh, brother. Vai se fuder, mano. Tu morreu a culpa dos outros. Burro pra caralho, sabe que os caras pegam a pele e se dão uma baranada. Horrível, bicho. Tá nervoso. Aham, valeu, Ruizão. Matou uma vez na vida 38, tá fazendo nada. Vou mandar pra vocês bomba aí. Esse já, dando bomba. Caminhão agora. Valeu, valeu, valeu. Tá mais um. As piores. Carga completa. Need backup. Need backup. Need backup. Fire.
Mirage, Mirage é dourado. Ele já apareceu. Puta merda. Joga não é mais, mano. Você que é bom. Vou voar pra liga então. Prevejo muitos pontinhos, hein? Sim, sim. Eu não sei jogar no meio. Tô louco. Odeio esse mapa, velho. Tô louco. É o mapa padrão aqui, mano. Você criou a conta, você é obrigado a jogar. Não. Esse mapa é horrível. Mapa novo, pô. O mapa novo. Eu queria ter o D2, o cara colocou mira. D2 é outro mapa que eu não gosto. Caralho, mano. Se o Antep ligar o hack, a gente ganha. Tomou bala o M na overpair? É, demorei pra esquentar, mano. Ah, mas o cara pegou um cara, o louco não calava a boca o jogo inteiro. Ô, roxo, eu trolei com gosto agora esse inferno, velho. Por quê, velho? O boludo lá começou a me travar, me bangar, zoar, tá ligado? Aí os moleque pegou e começou, tipo, defender o boludo. Aí eu falo, então tá, filho da puta. Eu também, já não mandava. Quer zoar o game, vamos zoar. Vamos no contato. Não, contato é ruim, contato é ruim. Então tô indo. Cara, é fora mesmo. Contato é padrão, velho. Já foi, já foi. Vamos lá, aqui. L. Já plantei já, que é pra ganhar um dinheiro e deu. Só tirar a cara, L. Só tirar a cara, mano. Tirar a cara. Eduardo, sombra. Caiu sombra e... Boa, rapaz. Nice. Estoura B de novo, confia. Salva a M, abre essa porra pra mim. Aí aquele Dom Vitão lá começou a resmungar, falar merda pra mim, aí foda-se, fiquei jogando com então, ele. Ah, aquele Dom Vitão é ruim, já carreguei ele já. Ih, o cara é horrível. Eu sei que eu dei muita bala. Ah, roubou. Ficou na rua, mano. Vou mandar uma L. Tava aqui mesmo, olha. Roubou, velho. Roubaram minha kill também. Eu já tinha uma roubadinha ali, viado. Algum safado roubou a minha também. Puxa B de novo, confia. Vou ficar pra trás não, filho. Não fui, querido. Já tô com a sequência. Só seguir as calas que nós ganhamos, velho. Se perder um round, não chuta não, que nós vamos ganhar. Só seguir as calas. E é só a chute rápido. Estouradão mesmo? Estouradão? É, cara. Só joga no pet shift não, no shift quebrado. Troço o bomb. Aí, sombra, ó. Sombra. Aí, bombe. Dando bombe e outro mercado. Dando bombe. L. Ai. Matou o L já? Já. Pode sair em qualquer lugar. Eu tô morto, viu, velho? 5 de vida. É
pegar a molotov aqui e me matar. Vou saber de novo, 5. Ô louco, os caras vão chutar. Faz isso não. Ó, agora só faz assim, ó. É, eu e o Verde vai fazer smoke A, e 3 vai pro B lá. Vai no contato? É, vai ter contato até o tapete lá. Vem, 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 pede, vem, pede. Como é que é? Faz smoke A comigo, faz smoke A B aqui. Ah, foi mal, foi mal. Vou fazer jungle, mano, não sei qual é assim. Tá, tá, faz jungle lá. 1h40 a gente já faz smoke já, você já fica na boca, rapaziada. Smoke. Tanguei um, né? Vamos entrar? Tanguei outro aí pra você só. Mas tipo, volta, não perde essa casa, viado. Dá um tiro aí, volta. Tava fogo, mano, tava fogo, foi mal. Bebê, rapaz. L! Olha! Nossa, mano. Mercado. Peguei. Mais um. Tá os três, velho. Valeu. Essa Mac não mata, mano. Demorou pra entrar na B ali, velho. Tem que entrar na correria. Sim, gente, demorou muito, velho. Eu entrei e fui abrir pro cara do Forest lá e vocês ainda estavam lá em cima ainda. Quem foi que tava lá na tapete? Eu cheguei lá do A que eu fui fazer smoke, entrei primeiro com o cara, matei o L, tá ligado? E o cara continua no tapete. No mínimo dois tem que pular a janela rápido e comer o bom. Smoke a passagem, smoke a passagem rapidinho. O cara vai fazer, vou smocar ele. Domina meio, mano, tava ligado. Eu tô jogando. Vou pegar a C4 e virar. Peguei L. Boa. Eu tô morto, velho. Banguei A. Forest, Forest. Tá no Forest. Ah, tomei da liga. O cara matou pela. Meu Deus, cara. Vai ver, vai ver. Ah, CT. Tem um CT, um B e um A, velho. Boa, tinha um CT e um A. Escutou, né? Janela. Mercado já, mercado já. Nossa, boa, muito bom, moleque. Ainda bem que escolhi você. Pega, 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 pega. Ai, que aqui, que aqui, cara. Vai, Tep, abre cavalo pra nós aí, foda-se, só pega aí pra nós, vou bangar duas luz. Acompanha ele aqui, Roxão, só vai. Se ele matar, já entra. Banguei uma. Tô dando barulho no rato, acho. Tem fogo, né? Tô cegaço, velho. Prepara, prepara. Boa. Mano. L agora, um. Smoke a bomba pra mim plantar. Ah, cabecinha aí. L. Ô, velho, Tep. Tem L? CT comeu, CT comeu o bolso. Ó o fogo, lá. É isso, rapaziada. Sem segredo, mas, rapaziada. Agora eu vou passar com o bolso pra ganhar. Ó, vai aí, vai, vem um rato comigo e vai 3A e faz a smokada quando eu falar. Mas não é pra vocês entrar, tá ligado? Fica bangando lá e aí deixa o cara do rato jogar. Vem o rato comigo aqui. Fazer smoke cabecinha aqui. Cadê o resto do povo? Eu faço cabecinha aqui do palácio. 6-3 faz a smokada aí, mano. E aí o Lázaro e o Yoni vai jogar, calma. Boa. Deixou caverna um, quer dizer palácio. Vem, vem, vem. Nós estamos no alto aqui, rapaziada. Faz a smoke já. Pera aí. Fizeram? Começa a bangar tudo aí, começa a tacar tudo, porta aí, dá pra já, aqui, já. Já tá dá pra. E entra liga você. Nossa, tem que dano, cara, me dá de jungle. Vai, entra. Jungle tem, rapaziada. Jungle liga. Cabecinha? É jungle e cabecinha.
Sanduíche. Só você tem vida, mano. Nossa, que balaça, mano. Betão só tá matando pelo smoke, varado, só assim ele tá matando. Betão é gosta. Só uma bala cagada. Eu tirei 78 dele, hein. Valeu. Cara, nada a ver, mano, o cara mirar a janela ali, velho. Vamos dominar meio que nem nessa aquele round lá. Vou smokear ele aqui, porque smoke top mid. É um rato. Cadê você, cara? Eu smokei ele, mano. Ninguém smokou top mid, né, mano? Falei, velho. Tem smoke, vai tomar, velho. Oh! Padrão. Queimou o fio aqui da janela. Moscou? Tenta passar ele aí, rapaziada. Então um tapete. Consegue, hein? Tapete, tapete não tá. Tem Alp na liga, ele vai matar pela smoke aí, velho. Ah, mandou ID, mano. O L recuou e tem um van em cima da van, mano. É um forest e um van. Você quase tá dentro, cara. Tá tudo dentro. Era, tem os quatro lá pro bomb. Tem um miado aí na vova. Só guarda, putão. Vai gerar o solo também melhor, mano. Falei pra dominar mesmo, ninguém vê. Vamos jogar solo. Cada um joga o seu aí. Ok, janela. Banguei nele. Tem ele avançado. Ele avançar. Peguei a janela. Boa. Cara, subiu janela, mano. Subiu janela, velho. Vamos lá, três estourar bem e o cara faz o Lucky Costa, velho. O Roxo faz o Costa. Vamos estourar o tapete B todo mundo. Pera aí, Rui, deixa nós entrar aqui. Faz smoke em mercado aí, ô. Do mercado M, sabe? Ah, eu lembro o pixel, mano. Encosta aqui, ó. Encosta aqui, ó. E mira lá, ó. Lá na última ponta desse bagulho aqui, ó. Peraí, deixa eu escutar, mano. Deixa eu escutar. Tem mercado. E dá um jump throw. Aí mesmo. Vamos passar essa smoke aí. Banga pra nós, Ezio. Banga pra nós. Banguei por cima. O cara já sabe, tava. Boa. Tem dois mercados, mano. Tô esperando o clique aí na porta. É, não deu. Na frente aí que eu ganho round, mano. V2
Verde, faz smoke passagem aí rapidinho. Smoke passagem. Rapidinho. Eu vou bangar uma ali, velho. Nas costas de vocês, né? Essa smoke é muito ruim, mano. Ela é avançar. Pega pé aqui, ó, Amy. Pega pé aqui, ó. Aqui, ó. Machucado. Chega aí. Pega pé. Ah, tá na direita aí, pô. Pega pé. Ah, o cara não machucou, hein. Liga e janela, já. Já matei o maluco que tava me vazando já. Meu Deus, velho, quanto milhão de flash esse filho da puta tem, cara? Mano, tá demorando pra jogar, velho. Mas tá demorando pra jogar, é isso aí. Faz a entradinha aí, ó. Chega e já faz. Só entra. Vou bangar duas por cima. Mais um bomb. Boa. Matou areia. Matei. Coloquei cabecinha. Banguei um. Junto já. Passa C4. Tentando, mano. O cara tá lá cravado, ó. Aí, ó. Ah, velho. Nossa, velho. Verde, domina, verde. Só morra assim, mano, troca um tiro antes. Mano, tem que ganhar posição, era pra ter velho. Puxado aquela hora, era pra ter passado aquela hora. Tomou dois tiros e recuou, ficou com medo, cara. Troca o CT dele, morri de lá, mano. Troca um tiro, né? Caiu o rato. Ninguém rato. Voltou, né? Liga. Matei, liga e morri pro L, né? Mano, um jungle. Tão baitando muito. É, tá querendo baitar muito aí, velho. Deu morto aí com o menor. Espera, jungle IA, mano. Esse do B tá morto, velho. Eu atirei nele. Esse cara tá morto, mano. Viado, por que você fez isso? Eu botei fé que ele vinha do CT, velho. Aí você plantou fechado e se escondeu, viado. Sim, ficar... cara, porque a hora que o cara passar, ele não vai saber que eu tô caverna. Ele vai pensar que eu vou pro palácio ou o CT, tá ligado? O moleque veio do CT. Não do meio. E ele não tava miado, velho. Se tivesse miado, não teria morrido. Você matou o miado no Tetris. Não, não tirei, ele teria morrido não, você não tirou nada dele, mano. É. Vai ficar bencinha. Mano, GG isso aqui, né? Se continuar morrendo um por um assim, a gente vai perder o mapa, velho. Smokei cabecinha, velho. 3x3, vamos juntar, vamos juntar.
Tem um alto no A e o outro é B. É, junta, junta e vamos pra ele. Junta, vamos pra ele. Tá um bomb, cara. Sai do meio. Vem, vem, vem. Junta com os caras. Vem, azul. Não adianta falar. Para de falar, velho. Deixa eu jogar, mano. Porra. Deixa eu jogar, mano. Olha a solução, cara. Né, pelo amor de Deus. Tivesse falado, tinha passado liga. Aham, tinha, sim. Chill, velho. Deixa eu escutar, caralho. Pelo amor de Deus, cara, você velho. Não perdeu o game porque estão discutindo, não, velho. Não, velho, porque você não burro. Pelo amor de Deus, o cara fez, de cara. Falar, velho. Cada um joga o seu jogo, cara. Deu? Foi, foi, é, então beleza, então. Tô dando, aqui, beleza. Mesmo, então. Tô dando voice zero, falou. Tá que cada um faz o seu, foda-se. Meu Deus, tá, velho. Tá louco, fez mano. Cinco, fez 5-1 jogando, seguindo a call, jogando sério, o cara tá certo, então. Não seguiu a call, não seguiu a call. O cara passou a call aí, vai juntar B e estoura, velho. O cara foi meio, velho. O cara podia ter quatro uma cota, faca na mão ali. Perder essa porra aí. Cai 14. Ele avançando. Vai avançar, vai dar cara meio. Subiu Moscou. Não bala, tá certo. Tá em cima do Moscou. Cara avançado do TV aí, você vai tomar no cu. Não sei que jogo você tá jogando não. Já CSA tá nas costas de ti, mano. Que CS é esse? Ô, Tep, tá avançado no TV, você vai ficar parado aí que nem um bot, caralho? Só por Deus, truco. Já tem dois aqui, já. Tem um jornal. Tá os dois aqui na C4. Vou abrir. Tá na... Ah, velho. Não come, é isso aí, continua. Pega só level 15 e pula pro lobby. Continua pegando. Não, não dá nada, eu vou pegar mesmo, cara. Você já menos pontos, vocês. Perdeu o quê? 5 pontos? Não, tá, né? Não penso em ganhar não, só em perder. Não, velho, 3 filhos já passou ali. Pera, vocês estão perdendo porque estão discutindo, cara. Não, se cada tá um calar a porra da boca e matar, velho. Todo mundo, teu ruim. Tá beitando velho, todo mundo. Os caras não... O que tô beitando, velho? Tá cala a boca, tá seu retardado. No mapa, horrível. Ah, mata o cara aí, truta. Aí, cara. Moscou. Meu Deus, velho. Tá ganhando 5-1, não abre a boca pra falar uma merda. Aí perdeu 3 rounds e começa a tiltar e encher o saco. Aham. Também começou a deitar. Odeio gente que beija. Eu odeio jogar com gente que nem tu, velho. Não cala a porra da boca. É só mutar, truta. Não, 4, 3A, 3B. Eu falei que tu olha o velhinho que entrou usar aqui, ó. Feinho. Mocó. Esse é esse, pai. Entrou 2 cavernas? 3? Entrou A. Tudo A. Rato, rato, porta ali. Jungle, jungle. Caverna e jungle. Defusing a jungle, velho. Defusing. Jungle, jungle. Só dá cover pro cara, tá? Liga, liga, liga. Defusing na jungle, come ele. Defusa na jungle. Defusa na jungle. Tem defuse aqui, tem defuse? Já deu, já. Ô, oh, joga na A lá, Agustizão. Você falou que ia lá, parceiro. Vou jogar lá, velho. Deixou no L, né? Valeu.
Topa ali, fico no bomba. Falta o meio, tem B. Falta o cara meio. Cuidado do rato, mano. Spava outro rato, desceu o rato. Tapete B aqui, velho. Eles estão armados, viu? Tô jogando ali. Foco L, pangou. Vários bang B. B, B, B. Tá vendo? Caverna C4 aí. É fake. B tá na boca, B tá na boca. B tá na boca aqui, ó. Liga 1. Mais um meio, velho. Cadeira, velho. Vai dar cara liga em 1, 2, 3, deu. Tava cadeira o último. Meio. Não chega lá nunca, 12. Que meu isso? Deus, velho. Vai perder, hein. Não, o cara tá com 10 de vida aí na liga. Tá cruzado aqui, velho. Ele tem perna, velho. Ele pode ir pra qualquer lugar. Ele tá aí, ele tá aí. Boa. Tinha um cara de CZ, outro de Tech9, tinha algum galinho. Dropa uma aí, Twitch. Você que tem aí. Aqui, ó. Vai frente aqui, ó. Eu dropo. Aqui, eu compro. Mano, quem é que tá meio, velho? Tem drop no chão, pode pegar, pô. Molotando lá na base, né? Escapou, mano. Tem médio. Então, estão armados, viu? Estão armados, cuidado. Tem caverna, né? Então, já casa, então, já. Cuidado liga, viu, mano? É, cuidado liga mesmo. Ó, puta merda. Vou mirar a liga agora, vou mirar a liga, liguei minha. Tem vários meios. Smoke. Helm no cavalo. Palácio tomou Helm. Entrando dois cavernas. Peguei um liga. Paguei o B, velho. Peguei mais um liga. Comendo aí, comeu já. Nossa, os caras, parei só a mira ali, os caras veio como na minha mira. Dois caras de AK perderam troca contra a zona. Estão quebrados, hein, rapaziada. Cuidado com o XB aí, ó. É eco seco deles, hein. Ou não, né? Ele tá com a economia. Estão montando pistolinha. Fire! Fire in the hole! Grenade! Ah, Deda. Throwing flashbang! Counter terrorist! Aê, boa! Viu, velho? Só acalmar, velho. Só parar de chutar, velho. Ai, ai. Meu microfone tá lá assim, né? Tá louco. 10 horas já. Tá balado. Baga meio pra mim. Baguei. Cara, matou na smoke, mano. Meio alto, velho. Meio alto. Ah, entrou o palácio, velho. Acho que tem caverna também. Boa. Não morre, Pet, não morre, Pet. Tá bom já. Passa cal, mano. Nossa, jogou muito. Jogou muito, mano. Tem dois meio, mano. Tem mais um, tá na top mid. Banga meio pro cara, velho.
Ele voltou top mid. Ele voltou top mid, não sabe onde tá. Pode estar em qualquer canto, velho. Junta três bonecos aí e foda-se. Vou ficar pra B aqui, mano. Marota no A e M, sem dar cara pra nada, e marota, velho. Fica no bolt, espera o plant. Nice. Só espera o clique, parceirinho. Tô olhando o tapete aí, né, gente? Tô. Acho que era o Alp, vai guardar. Vamos ver, né? Vamos ver. Guarda. Boa, boa, boa. Nice round, velho. O segundo foi uma puta de uma cagada, mas foi bom. Spray do Get White. Puxou muito, né? Agora um milésimo, pouquinho depois, o cara te pegava pulando ali. É, cuidado. Foca aí, foca aí. Cuidado que tem alp lá, mano. Alp lá, hein? Cuidado, não dá cara mesmo. Olha o palácio aí, ó. Tem B de novo, hein? Tem alp, vai ter no rato. Tem rato? Nossa, passou a L, mano. Nossa. Não tem como, lotou, vou já. Já tava tô na dando lista. Back lá, Zon. Ih, fudeu. Ih, já era. Só salva, velho. Tava sem dinheiro. Eles já entraram lá? Toma a galera no mercado, tamo só salva, só salva. Não tem ninguém meio, mano? Não, viado. Mas o L não precisa avisar, né, mano? Você já tem um, você já marca um cara L, não precisa avisar que passa L, velho. O cara já só tá olhando a liga e... Não, mas eu mal cheguei, o cara já tinha chego lá, mano. Tem farigeiro, hein, cara. Era B flash, tinha, né? Cara B, né, mano? Tinha cara B, deve tacar molo lá pro cara, fazer HE. Só molo é HE, essa é só tacar molo lá, velho. Que o cara não vai rushar. Ele, como se ele estiver no respawn, ele chega no Moscou antes de você, mano. Faz Eu falei, ninguém quer jogar meio aí, cara. Eu tô jogando dali onde eu sei, mano. Jungle mirando liga, tá ligado? Cara, eu posso pegar a passagem do L ali do Bolt, sério. Só que daí eu preciso no mais ponto no palácio que olha caverna. Dropa uma aí. Eu não tenho dinheiro, mano. Tá mexendo ali, ó. Porra. Bora, vai ser mais nine. Olha o palácio. Smokei palácio, ainda vez smoke palácio. Eles estão pro meio, é isso? Que é? Tô olhando o meio. Cuidado liga aí, padrinho. É, só cuidado liga. Eu tô dando uma olhada, liga. Mola tá odiando. Liga. Mais um caverna. Tem quatro cavernas, mais um caverna. Mais um caverna e um liga. Ai, tinha palácio, velho. Ai, pinou. O deco é Alpe, tava no palácio. Os dois que você tem, o L não consegue dar tanto suporte mais na liga que nem antes por causa da cadeira, velho.
tática, mano. Vai um meio aí, velho. Tipo, véio, joga um do lado, mano. Você tá jogando errado, parceiro. Não, joga tá jogando um avançado. Liga, vai começar um a tiltar, L1. Vai começar a tiltar, vai terminar de acabar com a porra do game, velho. Tá jogando bolt, tem nada a ver, caralho. Jogando bolt, tio. Jogando no bolt, lá vai ficar jogando avançado. Que isso? Tá beitando muito, amarelo. Vai tomar no cu, mano. Ah, tem B, cuidado. Tem B. Ajuda B, ó, verde. É rush B, rush B. Tô muito cego, mano. É B, velho. Caiu um B já. Deixa eu B. Já era, velho. 2x4. Nossa! Meu Deus do céu, velho. Era eco, né, velho? Tá todo mundo com 2 e pouco. Dois hits não mata, velho. Você não acertou nenhuma, pai. Tem que posicionar lá no Eduardo, velho. Ficar no forest ali no cantinho. Se ficar cruzado, acabou pra ele. Ó, velho. Joga um do cabecinha, velho. Throwing flashbang. Tem flash A. Throwing flashbang. Bang B. Olha a liga aí, laranja. Tô indo pro B, laranja. Ó, tem bang A. Peguei um A. Cara, não entrou assim, não. É A. Já tô virando, já. Olha a rata aí, verde. C4 caiu ou não? Tá. Sim, velho, mano. New bomb, velho. Bomb, ultimo, tá fácil. Bang meio. Maroto, vou liga. Pode passar ele, cuidado. Smokou ele. Eu tinha passado, boa, pegou. Passou mais, toca a fita. Não. Tem B. Que isso, velho? O cara me varando. Tem no meio. Essa varada aí tá vando, nunca vi, não. Fica 2B e 2A, mano. Eu tô com a janela de novo. Acho que vai passar ele. Cara, vai ser B que tiver tudo. Tô indo pra lá já, ó. Tá, dois aqui. Tá na vantagem, velho. Costa mercado último. É seu, viado, tô morto. Boa. Quer AWP alguém? Eu quero. A jogada tá perdendo AWP, é nice. E aqui. Cai. Vai jogar de AWP, já. É drop?
Só bora, velho. Ganhar esse round tá garantido. Matou, vou liga. Tem B. Eu vou lá, tá? Pode ir. Smokou, entrou meio, achou, subiu na cadeira. Cagaço, mano. Entrando. Corta mercado, ah, velho. Vai se fuder, velho. O que vocês estão fazendo? Eu avisei ainda, mano. Velho. Vocês não escutam? Pelo amor de Deus, velho. Pelo amor de Deus. Solta a porra desse shift, caralho. Ah, mano, como que tá sendo? Vai tomar no cu, falei que ia ajudar os caras, o cara. Avisei, velho. Avisou o quê, Trio? Avisei, pode ter passado janela, ouvi banco. Ah, velho, fala que o Alp tá no Forest, meu filho. Fala, cara. Esquece discussão, velho. Você não entende essa porra, velho. Um sombra e outro Forest. Só fala. Só guarda, Pedrinho. Entregou de graça. É muito medo de jogar, é muito medo de jogar esse level 15. Tem que parar de ficar gritando e escutar, velho. Esses laranja aí, velho. Quem sabe a gente consegue ganhar ainda, pelo amor de Deus. Dropa uma aí, M. Vou bruxar esse pode ser uma perda aqui, velho. Dropa. Lixo. 18 pesado é foda, velho. Ainda tio. O cara tá com o shift afundado, cara. A defesa negativa, caindo. Você é guarda. Tem caverna. Molotov. Ah, dá tapete. Cuidado pra lá, cuidado pra lá, seu. Tem caverna. Liga já. Meio pode passar a liga. Nada tapete, viu? Pode subir janela também, fica esperto. Tem meio aí, velho. Tem. Cadeira ou carroça, acho. Caverna, dois na caverna. Entrou caverna, cadeira. Boa, Fred. Tetris 1? Até bota meio, velho. Você bota meio. Ai, liga, mais um, Tetris. Boa, liga. Liga. Passou Django. Eu tô morto, velho. Vai jogar, tá caído? Pega aí. Valeu. Alguém precisa de drop? Eu preciso, velho. Ah, eu não vou sair desse meio agora pra não tomar costa. Acho que vai ter B lá, fica ligeiro. Eu vou tacar a primeira mula, Thomas. Beleza. Faz ela que tem muito rápido e já passa a minha. Se chutar rápido é minha vida, Pet. Mano, vou avançar no meio aqui. Tá, não vai ter errado pra você avançar mesmo. Palácio, velho, liga já não. Peguei palácio. É o palácio. Meio clear, rushei aqui, mano. Tô indo mais. Mais um palácio. Tô indo pro palácio. Palácio 1, velho. Voltou. Meio rápido. Peguei. Palácio voltou. Boa. Vamos. Bora aí. Não avance agora, o Fed. Os caras devem estar meio quebradão, se pá. Velho, eu acho que eu vou ficar mocado no sanduíche, velho. Faz a mula lá, igual alguém tá fazendo, mano. Vou fazer a mula pra você, relaxa. Tem B, alguns, cuidado rápido. Tá, vamos balotovar. Tem meio. Tem liga, vai entrar, cuidado da liga. Ah, passou um L. Um só. Faz da B aqui. Vou dar back pra B, velho. É B. C4 caiu B. Você já ajuda, velho. Vai, 3x2. Tô indo pelo L aqui. Forte, bom.
Fora, tio. Fora, tio. Abre junto. Fora, tio. Tá morto, velho. Tá morto. Não, morto. Não abre sozinho, amarelo. Tá morto, velho. Joga incendiária. Não, pega de arma na mão, velho. Tá no forte ainda. Vai junto pra cima dele, acabou. Não, não, não. Tá no forte. Manda nele, vai. Tá lá, hein. O cara é muito burro. Que agonia. Vamos perder ainda. Meu Deus, taca essa moda, desgraça. É, mano, que agonia. Joguei debaixo agora. Tem meio. Tem meio tapete também, mano. Smokou. Liga, liga. Caiu o van, caiu o van 1. Entrou B? Caiu o van já. Tem B. C4. Você pode dar B. Aí tem um. Liga. Tem um na van. Passou jungle. Passou janela. Tomou. Pegou. Janela é minha. Mano, 5x2. Janela, aí, porra. Janela, aí, laranjinha. Tá na janela. Entrou janela. Aí, boa. 16x14, cara. Valeu. Eu vou iniciar o teu voice fight set. Relaxa o cu, viado. Boa. Falou. Vou jantar depois, volto.